E agora, no Amigos Esportes, vamos ver o que acontecerá no meio de semana nos jogos de ida pela semifinal da Copa do Brasil. A partida de ida pela semifinal da Copa do Brasil entre Flamengo e Corinthians acontecerá amanhã, quarta-feira, 12 de setembro, às 9h45 da noite, no Rio de Janeiro, no estádio do Maracanã. E a partida de ida pela semifinal da Copa do Brasil entre Palmeiras e Cruzeiro acontecerá também amanhã, quarta-feira, 12 de setembro, às 9h45 da noite, na capital paulista, na Arena do Allianz Parque, no Palestra Itália.